Amarra verde. Logo ele, né? Embora. A primeira fatia de bolo. Vai com meu irmão mais velho, que ele é meu pai, irmão. Ele é tudo pra mim. Ei, é o Wayne, suba! Aí, é o Wayne! Como a minha cunhada não está, que ela é a cunhada, mas ela é tudo pra mim, a esposa do meu irmão, ela não está, mas seria pra ela a segunda fatia. E vai ser pra a minha irmã mais velha. Aí é o Já que eu posso dizer. A terceira fatia de bolo vai para todas minhas, todos meus filhos, sobrinhos, para todos, para todos. Não vou dar ninguém, porque vai para todos meus sobrinhos, filhos. Eu não vou dar ninguém. Tome! Copo! Dá-lhe copo já! Vamos animar a vida.